Agora, uma história comovente de uma criança de 8 meses. Natália Vitória tem muitos problemas de saúde e a família precisa de ajuda. As dificuldades não param por aí. Uma conta digital foi aberta para receber doações, mas o banco bloqueou a retirada do dinheiro, alegando irregularidades. Confira na reportagem de Lucas Barbosa. Natália Vitória, 8 meses de idade e uma luta pela vida que só está no começo. Por causa das complicações durante a gravidez, a pequena teve que nascer antes da hora, o que trouxe várias sequelas, como a pressão alta no pulmão, tireoide e outras doenças que comprometem o desenvolvimento dela. Ela ficou 3 meses no hospital internada, não conseguiu mamar, teve que colocar essa sonda nela. Natália Vitória ficou 3 meses no hospital, veio para casa, pegou uma broncopneumonia muito grave, que ela ficou 2 horas e meia roxa, caçando fôlego. Levamos ela para o hospital, eles reanimaram ela, conseguiu. A Natália Vitória deu 5 paradas cardíacas. Depois dessas 5 paradas cardíacas que a Natália Vitória deu, a Natália Vitória ficou com algumas sequelas. Natália Vitória, ela não firma. Ela não é durinha, hoje ela tem dificuldade de firmar o pescoço, ela tem dificuldade de pegar alguma coisa, que é uma criança de 8 meses, ela já pega alguma coisa na mão. Natália Vitória, não. Nós temos muita dificuldade hoje com a Natália sobre alimentação, para ela mamar, para a gente tá fazendo uma fisioterapia, para ela ver se ela engatinha, se ela vai ser uma criança normal. Tanto a avó como a mãe da Natália não podem trabalhar, mas como fazer com medicamentos tão caros e ainda a alimentação especial que não pode faltar? Veio a ideia então de abrir uma conta em um banco digital para receber doações no C6 Bank. Mas essas doações foram identificadas pelo banco como fraudes. E então houve o bloqueio de toda a conta e os valores já recebidos foram bloqueados. Com isso, o gasto mensal que a Natália tem de R$ 1.500, não tem como pagar nem mesmo leite. Como que está a situação aqui hoje na sua casa? Tá difícil, Lucas, difícil, porque a gente não pode movimentar nada, a gente não tem dinheiro para comprar o leite, a gente não tem dinheiro para fazer nada. E o banco não deu nenhuma previsão? Não, eu fui no Procon, o Procon me deu, abri um processo no Procon, o Procon me deu até o dia 3/7. Que no caso seria só na segunda, que eles não trabalham amanhã. Mas a Natália não espera. Não, não espera. A gente fala R$ 1.500, Lucas, só de remédios, alimentação e insumo, né? Só que a gente tem fisioterapia, a gente tem fonoaudióloga, eu não consegui pelo SUS, tudo é pago. Então esse dinheiro que caiu lá seria pra Natália Vitória fazer fisioterapia, comprar alimentação, comprar os insumos, comprar remédio. Hoje a gente vive pra Natália Vitória. Eu não posso trabalhar porque eu tenho que cuidar da Natália e da mãe, que tem cardiopatia. Mesmo com esses comprovantes das doações, com tudo especificado, todas as ligações para o banco, na tentativa de resolver o problema, foram em vão. Enquanto isso, a despensa e a geladeira estão praticamente vazias para uma casa com 4 pessoas. Esta é a última lata de leite especial. Uma única desta custa R$ 115,00. Dinheiro que a família não tem. Até a energia da casa foi cortada. A minha energia, você pode olhar no poste, ela está cortada. Eu estou pegando a energia do vizinho. A minha água estava cortada. Vocês criaram essa conta digital, ficaram quanto tempo recebendo e aí depois veio a surpresa? Lucas, eu fiquei mais ou menos recebendo doação nela mais ou menos uma semana. Aí, de uma hora para outra, eles bloquearam minha conta, que eu não retiro dinheiro, não faço nada. Liguei para saber, eles falaram assim que bloqueou minha conta e iria cancelar minha conta. Com aquele dinheiro lá? Com o dinheiro lá. Eu falei, mas por que que vocês vão fazer isso? Aí eles pegou e falou assim, você não serve para ser nosso cliente. Desesperada, a Érica buscou o INSS para tentar o benefício de prestação continuada, o BPC, para a pequena Natália. Mas o processo ainda está em andamento. Outros pedidos de ajuda foram feitos à Secretaria Municipal de Saúde de Goiânia para receber o auxílio com os medicamentos e as sessões de fisioterapia e fonoaudióloga. Todo esse esforço com o único desejo, dar uma qualidade de vida maior à pequena Natália. Isso, gente, é revoltante. É uma situação que você se revolta com uma criança
especial em casa, você não poder trabalhar porque tem que cuidar dela e da mãe. Se fosse filha de vocês ou se fosse uma neta de vocês, como seria? As dificuldades são inúmeras, mas por aqui o que não falta é amor e muito carinho. Cadê aquele sorriso mais lindo que você dava, vovó? Cadê o sorriso? Dá um sorrisinho, dá um sorrisinho. É revoltante mesmo, diante de tantas dificuldades que essa família vem passando, como se não bastasse os problemas de saúde dessa criança, a falta de condições financeiras dessa família, agora eles se deparam com burocracia de banco. O dinheiro está lá e essa mãe, essa avó não consegue tirar o dinheiro para pagar, para custear o tratamento dessa criança. Gente, é um absurdo, né? Nós fomos atrás do banco e olha só a resposta. O C6 Bank informou que vai entrar em contato com a cliente para fazer os esclarecimentos necessários e resolver a questão. E se você aí quiser ajudar essa família, anote outra conta, por gentileza. É o Banco Itaú, agência 4340, conta corrente 37606, dígito 2, no nome da Érica Franciele Souza Dias, ou por meio de transferências via Pix. A chave é o celular da Rafaela Souza Dias, no número 99530-2256.